Luego de vários projetos juntos, La Muerte de Santiago Galindo afetou muito a la cantautora Galilea Montijo, que em Entre Lágrimas espreou el carinho que sentia por el productor, assim como las experiências que viveram juntos. Durante a transmissão del programa Oi, Gali comentou, em nome de toda a família Televisa, um abraço muito forte para Gena, sua esposa, para seus filhos Federico e Y Santiago. E o em lo personal por si, tristíssima, sempre se los ridicho a ustedes, para mim la producción de los Galindo e smucho que agradecer-lhes a elos porque pues a mim me dieron la gran oportunidad creyeron en mí para los realities, los domingos. E Y assim lo queremos recordar com essa sonrisa, com essa cálidez, um hombre tem bonatón, tem querido por todos nós outros. Isso é um abraço também a toda a produção que é uma produção super unida e Y a Rubem, a Marcelo, los quero muito Y pues solamente é o destino, la vida, Deus sabe por que hace las cosas Y algum dia nos vamos a encontrar todos Y este aplauso is para ti, mi querido Santiago. Te quero muito, as mesmo, la cantautora compartilhou na imagem para despedir ao produtor, acompanhada de um mensagem muito sentido para ela, mi coração está tão triste. Tanto que agradecer a esta família que me ha dado tantas oportunidades Y ha creído tanto em mim. Gracias. Mi cariño a toda tu família. Mas notícias em MSN, los detalhes del falecimento del productor Santiago Galindo, vídeo de Telemundo volverá a reproduzir vídeo configuração desativado HDHQS de lo reproductor de vídeo de Telemundo política de privacidade.